roupa, aperto o rap, mas raramente uso o cinto. Traga umas fly que eu fodo a trigo limpo. Traga o teu rei, aposto que não desafia. Lhe farei convulsionar ataques de epilepsia. Tenho umas bitches do que enemies, é normal a arrogância tão coxa visível. Matei o palhaço que é dono do circo e pus em silêncio o seu ego rompível. Eu só vim pra acabar com impossível, nunca existirá nenhum ser irrompível. Meti o teu ídolo escondido atrás de um podcast. Eu no Tibete a vos mostrar o lado Budapeste. Fala pessoal, ligado no canal King 97. No vídeo de hoje, nós vamos falar de um assunto que se tornou polêmico nos últimos dias: GM vs Fly Squad. Vocês estão a par que o GM tem feito fortes provocações ao Fly Squad, tem dado palpites destrutivos sobre o que ele faz, como por exemplo o seu programa de internet Fly Podcast. O critica de forma pessoal e ofensiva, desrespeita ao que ele já fez quando estava ativo no rap, o que ele tem vindo a fazer em prol do movimento hip hop angolano com o seu projeto do RRPL. E também GM ataca todos os gladiadores que fazem parte desta liga. E como se isso não bastasse, ele também criticou a forma de trabalhar dos manos da Cano Cortado TV e lança algumas linhas para os rappers da nova escola. Elder David e Namoto, ambos responsáveis pela Cano Cortado TV, e gladiadores como Mente Mágica, Panchilineiro, Tanai Z e Disjuntor responderam aos ataques do GM. E nesse vídeo nós vamos saber de tudo e tentar entender por que é que ele fez isso. Se ainda não és um inscrito, já aproveita para se inscrever e deixar o seu like, que é para ajudar a gente. E deixem rimar, tentar mostrar, mas venha trazer dinamite. Se tivesse na minha zona, Vanda, mãe grande era kit. Nigga, GM é pesado, checa o peso na street. Não há problema, boboy, eu não tô a bulir pra elite. Para quem não conhece, GM é um punch rapper e freestyleiro que começou a sua atividade no rap sensivelmente em 2016. Tem vindo a lançar músicas com clipes e sem clipes. Aparece na rádio, televisão e programas da internet como podcast. Ao longo desses anos, tem vindo a conquistar vários seguidores que ficam impressionados com sua habilidade e capacidade completa de fazer freestyle com liricismo durante muito tempo. Segundo ele, o seu freestyle é genuíno, puro e é das ruas. GM tem isso como uma das suas particularidades que lhe diferencia dos demais rappers. Subespíritos de alguns MCs. Não são poucos, são tantos cá nesse país. E o que eu fiz? Há muita gente que diz que eu sou tal igual ao Kid, MC de raiz. Já o Fly Squad é um MC proveniente do movimento underground e que caminha no rap desde 2002. E como muitos, começou no freestyle feito nas ruas e lá permaneceu por muito tempo. Atualmente é considerado como ícone do freestyle em líricas e status, que levou seu nome além fronteiras. Em 2009, lançou a sua primeira mixtape diretamente do underground, que foi bem consumida e contém algumas participações de peso. Num curto espaço de tempo, alcançou grandes projeções em blogs, jornais e revistas, tornando-se inclusivamente no único artista sem álbum a ser figura de capa das mesmas. Esse sucesso fez com que ele fosse convidado a fazer parte da Mad Tapes, a maior editora de hip-hop independente de Angola, do DJ Samurai. E em 2012, ele lançou sobre o selo da mesma o seu primeiro trabalho oficial, intitulado Stratos, com 11 faixas musicais produzidas por vários produtores conhecidos da nossa praça. Stratos retrata a vida do próprio Fly Squad e ainda podemos encontrar temáticas bastante atuais, o cotidiano da sociedade angolana, mensagens com teor educativo e, como não podia deixar de ser, vários skills, onde o Fly brinca com flow, rimas e palavras. As críticas que o GM vive fazendo ao Fly Squad e aos seus projetos já teve seu início alguns anos atrás, podemos dizer quando ainda não tinha uma grande expressão no rap nacional. No princípio de janeiro de 2022, durante uma entrevista na Rádio 20, GM deixou claro que os gladiadores do RRPL são fantoches e que o Fly Squad faz muito dinheiro com eles. Relatou que aquilo não é um movimento de rap e reprovou-os a todos. GM também fez uma chamada de atenção ao Fly Squad sobre os constantes pronunciamentos dele ser o senhor irrompível do movimento hip hop nacional. Mas contudo não o julga nem o condena e desejou até força e que ele continue a fazer o seu dinheiro. Fly Squad, meu cota, você sabe como é que é? Epá, o Fly Squad criou boi de fantoches, faz boi dinheiro com boi de putos. Aquilo não é rap. Aquilo é aquela brincadeira de se estigar. Nessa altura nós podemos nos romper. Tu não és rapper. Então para ti todos eles são reprovados?
completamente reprovados. E ela vou dizer francamente, e o Fly Squad criou aqueles fantoches e vai passando a informação ao pessoal de que aquilo é rap, aquilo não é rap, aquilo é só uma ferramenta que ele criou para conseguir fazer o seu guito. E eu não julgo, não condeno, mano. Força, continua a fazer o teu dinheiro. E antes de te pronunciares como senhor irrompível no movimento hip hop, pensa duas vezes. Isto é um GM. No final de janeiro, ele foi convidado pela mesma rádio para uma sessão de freestyle. GM fez 10 minutos de estilo livre, onde disparou balas incendiadas para vários rappers. Peço embora não ter mencionado o nome do Fly Squad e os gladiadores da sua liga, o pessoal que acompanha o movimento percebeu que as linhas foram direcionadas para eles. Quem quiser ver este vídeo, o mesmo encontra-se disponível aqui no canal, e no final desse vídeo vai estar a aparecer o react que nós fizemos. Acredita, eu vim para te servir, eu sou teu garçom, te dou o melhor bife, coloco no teu prato. A tua cena é tipo o teu mambo, brother, é só teatro. Eu vou tentar te mostrar que os teus fantoches, a única coisa que conseguem me fazer é só broche. Nega Jam nunca rima um coche. Acredita, a velocidade aqui é do Valentino Rossi. As críticas voltaram em fevereiro de 2022, durante uma entrevista ao programa Play do lendário rapper Kukleva. Quando foi questionado sobre o que achava do projeto RRPL do Fly Squad, Jamie voltou a dizer que não gostava, porque acha que aquilo que os gladiadores fazem é tudo um teatro. Que eu primeiro já não gosto de RRPL. Tem que deixar claro no pessoal que aquilo tudo é pura e simplesmente uma cena que eles elaboraram, um teatrozinho que o gajo que mais souber representar acaba por levar o prémio. No mês de julho do mesmo ano, os projetos do Fly Squad cresceram, sendo ele premiado no Angola 35 Graus, na categoria de melhor apresentador de entretenimento em Angola, deixando para trás figuras como Zuleika Wilson e Duza Shindikas. Para quem não está a par desse evento, é uma gala que acontece anualmente, onde são reconhecidos e premiados jovens profissionais de excelência em todas as áreas da sociedade. Em outubro do mesmo ano, ele venceu 2 prêmios na gala Move da Unitel, como tendo o melhor podcast, o Fly Podcast, e melhor programa de entretenimento, a RRPL. Voltando para o freestyle que o GM havia feito na rádio no final de janeiro, dizer que num curto espaço de tempo passou a ganhar maior interesse pelos amantes do estilo livre e não só. No mês de agosto do mesmo ano, ele foi chamado ao programa Papo Reto na Rádio 20 para responder algumas questões que surgiram à volta daquele freestyle. Jamie reforçou dizendo que tudo que foi dito é para ser levado a sério e que não entrou no movimento para fazer carícia a nenhum rapper. Quanto às linhas do freestyle, disse que realmente foram direcionadas ao Fly Squad e aos gladiadores da sua liga. O que você fez aqui é para levarmos a sério ou é faz parte do freestyle só e vamos esquecer? É para levar a sério. E o mambo, o papo foi reto nos tropas. Eu não entrei para o movimento para fazer carícia em nenhum mano. Eu mando diretas. Ok. Mando mesmo no brada. E o freestyle que um gajo fez aqui, todo mundo conseguiu perceber de alguma forma que a barra era mesmo direta. Eu não preciso mencionar o nome do brada, tipo Fly Squad. Mas o tropa sabe, porque o mambo lhe chegou, aquilo incomodou tanto. Incomodou tanto que o brada teve que dizer publicamente, ou lá nos mambos dele, que largou a toalha, já não faz esse mambo. Então é porque a cena chegou, estás a ver? Em abril de 2023, Fly Squad estava imparável, levando mais 2 prêmios para a sua galeria, como o maior e melhor influenciador digital, e a RRPL como o melhor evento juvenil, isso no Prêmios Nova Geração. Em julho deste mesmo ano, ela acabou de vencer mais um prêmio, como o melhor apresentador de entretenimento no Angola 35 Graus. Ainda em outubro, os projetos do Fly Squad cresceram mais, sendo ele premiado 3 vezes numa única noite na Gala Move da Unitel, como tendo o melhor canal de YouTube em Angola, melhor podcast e melhor programa de entretenimento em Angola. Ei, meu pessoal, ainda nem tive tempo de falar para vocês. É, muita correria aí dentro, muita confusão. No bom sentido, óbvio, né? Porque, como vocês viram, foram 3 prêmios. É surreal tudo isso que está a acontecer. Eu não tenho muitas palavras nesse momento. Só quero agradecer a todos. Em março de 2024, GM foi convidado ao programa Tarde Nossa da TV Zimbo, onde falou sobre a sua carreira musical. E quando foi pedido a sua opinião sobre o RRPL, disse que aquilo é um bando de bosta. E sobre o Fly Squad, apesar de não apresentar uma base ideológica que sustenta o conflito com ele, reconheceu o projeto dele ser uma cena boa, e o Fly Squad visionário e um grande empresário. Particularmente não gosto dessa cena de... Os rompimentos que há por aí, eu não gosto, não aprecio. Só já agora as outras cenas que estão aí a pairar,
em torno do tem onde tem um CEO. Acho por acaso tem gladiadores que me solicitam para escrever para eles. Mas aquilo é um bando de bosta. Calma. Não estás a confundir nem não, nada. Não, não estou a confundir. Eu estou a falar da RFPL, onde o CEO é o coisa. O Fly. O dread aí. Que prontos. Ele é o CEO e ele sabe que tem culturistas naquele mambo. Aquilo é uma cena boa, visionário, grande empresário. Gladiadores com Momento e Mágica, Panchilineiro, Tanai Z e Disjuntor saíram em defesa do Fly Squad. Mente Mágica disse que tudo que o GM tem dito não tem nada a ver com frontalidade artística e considerou isso como um ato de desrespeito a pessoas que trabalham arduamente para manter em pé os projetos que criaram. 2M criticou o posicionamento do GM na sua página do Facebook, começando por dizer que a natureza competitiva que existe no movimento hip-hop não deve ser confundida com atos que se consubstanciam em faltas de respeito, inveja ou algo similar, e que é normal um MC ou um rapper querer enfrentar um outro numa batalha de rap, mas isso deve ser feito nos ditames da urbanidade e do respeito. Panchilineiro publicou um vídeo convidando o GM para uma batalha de rimas e não teve resposta, algo que deixou os amantes do hip-hop pensar que a pretensão do GM na realidade não é a competição artística. Este vídeo é para ti, GM. É direcionado mesmo para ti, bro. Nós somos o grupo de Paninis. Ok. Ô Doutor, esse desafio tens 24 horas. Responda e diga-me aonde. Não seja covarde. Responda, tens 24 horas e diga-me aonde, quando e como vai ser. Eu vou cair contigo, brada. Tu não és nada. A Naizi ficou triste com Panch por este ter feito esse vídeo, onde, segundo ele, vem dar mais visibilidade ao GM. O gladiador Disjuntor também mostrou seu descontentamento com o GM, dizendo que não era necessário ele ter chamado nomes feios aos manos do RRPL em pleno programa televisivo, e ele tinha que aproveitar o facto de estar na televisão para promover o seu trabalho e pôr em mente que existe bife e falta de educação. E em relação aos manos da Cano Cortado TV, foi em 2020 que eles abriram portas para o GM no programa deles na TV para uma sessão de freestyle. Depois dali mantiveram um tipo de contacto. E para quem não sabe, Elder David e Namoto também fazem reação e análise de vídeos de rap. GM disse que chegou de enviar um vídeo dele que estava em estreia para eles fazerem esse trabalho, mas isso nunca chegou de acontecer e eles nunca chegaram de dar um feedback ao GM para explicar o sucedido. Mas ele via vídeo de outros artistas a passarem no programa, o que ele entendeu como sendo um boicote. Niggas que noutrora conectavam para fazer um determinado mambo já deixaram de me ligar. Eu tive que dar dica num estropa, é pá, mano, fazendo aí uma reação de um som que eu lancei e tal, é pá, já vou falar com o meu sócio, blá blá blá. Aquela burocracia, mano, parece que tinha que assinar boa de papéis, mas não vou assinar mesmo nada, mano. É só mesmo gajo pegar no vídeo e fazer o mambo e tá a trabalhar em prol da cultura, mano. Mas no final do dia eu tenho que ser. Quer dizer que entraste em contacto com o pessoal? Com o Inamoto mesmo. Inamoto. Falaste com o Inamoto para analisarem essa música. Yeah. E ele não analisou porque é camba do Fly Squad. Isso é que estás aqui a afirmar. É empregado, eu não sei se é camba, se é sócio, mas eu acho que tipo é empregado também. Eu não sei como é que esse pessoal trabalha. No final de março deste ano, durante uma entrevista ao podcast da Congo Records TV, os manos da Cano Cortado mostraram-se tristes pela forma como o GM se posicionou e reagiram dizendo que não foi a forma mais correta e acreditam que tudo isso é fruto de alguma imaturidade ou mau aconselhamento, mas reconheceram o GM como sendo um bom artista com imenso talento e que poderia estar a explorar esse dom numa outra perspectiva. Bom, é assim, o GM, no meu ponto de vista, é um bom artista. Ele, a primeira vez que teve mídia, né? vou assim falar, foi no nosso espaço, na altura da Vida TV, num espaço mestre de cerimónias, teve uma excelente performance, mantivemos um contacto depois daquilo, razoável, né? Mas neste momento peca pela forma como se posiciona. Do meu ponto de vista não é a mais correta, considero como fruto de alguma imaturidade, às vezes mau aconselhamento. Já em abril deste ano, durante um podcast, GM foi questionado por que critica o Fly de forma pessoal e ofensiva. GM disse que não existe nada pessoal e tudo o que tem dito é somente para ficar na arte. Mas ficou claro, o que lhe deixa realmente atiçado é o facto do Fly Squad se intitular como o senhor irrompível do movimento hip hop nacional. O que realmente se passa ou se passou com o CEO da RPL? Na verdade, bro, tudo o que eu te posso dizer é, não é pessoal. É só arte. É só arte.
E se é só arte, eu acho que as pessoas não têm por que se preocupar. Mas não, quando, mas desculpa, DM, quando DM diz eu não gosto do fulano, aí já não é profissional. As pessoas perguntaram-me, não gostas como quê? Uhum. Perguntaram se não gosto como ser humano, como artista, como empresário. Não me fizeram essa pergunta. Deviam ter perguntado, não gostas como quê? Quando falas não gosto, estás a falar de quê? Até o momento, o Fly Squad não se pronunciou sobre os constantes ataques que o GM vive fazendo a ele. E o movimento anseia em breve um pronunciamento dele sobre este assunto. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixem o vosso like e mantenham-se ligados no canal, que toda semana temos vídeos novos para vocês.